Lá vamos nós. Home point updated.
cat. Max altitude reached. Vira esperança. O tempo passa. Filme fotográfico. Momentos que não voltam nunca mais. 20 de julho de 2024.
Max altitude reached. Agora vamos aterrissar o bagulho.
Landing. Landing. E aí, amigão? Mas olha, mas tá bonitona, hein? E aí, vai? Acho não, tá? É, ele tava falando. Aí eu falei, espera que eu tenha que ser aqui. Tá, não. Tá. Quem é, neguinha? Tá. Acabou, pessoal. Acabou.